sei con me, con me. Tu mi luna, tu sei che con me. Mio sole, tu sei che con me, con me. Trazer um repertório genuinamente germânico, com Wagner, Strauss, Mozart, Schubert. Fica o convite. Muito obrigado, Guzzimino, muito obrigado toda a orquestra. Vocês serão sempre bem-vindos ao nosso evento aqui no Borboleta. Nós, da comunidade do bairro Borboleta, da Associação Cultural e Recreativa Brasil Alemanha e do grupo de danças folclóricas Schmetterling, nos sentimos muito felizes com a presença de vocês. Muito obrigado. Em seguida, teremos a apresentação da categoria Jugendliche.